Alenir Camilo Maciel, ou Alenir Maciel, proprietário da Flor de Lis, hoje com 5 lojas, 2 delas na área de floricultura. Dessas 2, uma mais Presentes, que é onde nós estamos, e a outra mais Jardim, a Garden, que é lá na 59 da Avenida Dorival. Quando é que a floricultura surgiu na tua vida, Alenir? Na realidade, assim, o nome surgiu da minha esposa, que é Flor de Lis. E aí, flor chama homenagem flor. Pra ficar bem em casa. É, flor chama flor. Eu gerenciava uma empresa, nessa empresa eu introduzi flores no ramo comercial, de secos e molhados, e acabei saindo depois de um tempo e montei a minha pequena própria empresa. Chegaste a ser um pioneiro na introdução da área de flores no ramo supermercado. No ramo de supermercado. Isso. Em Gravataí. Não, em Novo Hamburgo. Em Novo Hamburgo. Isso. Era a filial da rede de lojas já extinta, da rede de supermercados já extinta do Sul, é isso? Isso mesmo. Gerenciaste Gravataí e Novo Hamburgo. Gravataí, Novo Hamburgo, fronteira. E aí tu saiu para fazer a tua própria empresa. Casualmente me surgiu uma oportunidade e eu saí para aventurar. E graças a Deus, fizemos um trabalho bom, deu certo, estamos até hoje aí. Mas você não começou diretamente com floricultura? Não, nós iniciamos com uma pequena loja de bijuterias, da minha esposa. E dali foi ramificando, foi criando, foi e saiu. Nesse mesmo espaço colocamos flores por uns 6 meses, alguns vasos de flores. E dali saiu a Flor de Lis Floricultura. A loja de bijuterias era aqui na Avenida dos do Estados. Do lado. 121. Isto. E hoje tu estás com a loja de presentes da Flor de Lis na 131. Isto. E pensando em ampliar. E estamos agora já com um projeto para a sexta loja. A terceira no ramo de flor. A terceira no ramo de flores. Isto. Mais voltada a presentes ou jardim? Também? Mais para jardim. Mais para ali. Fala desse teu complexo que tu diz que tens. É, a gente chama um mini complexo porque nós atendemos hoje um cliente que ele tem a oportunidade de encontrar na nossa volta, justamente próximo uma loja da outra, a parte de pet shopping, clínica veterinária, a parte de loja de presente, que é a Presente Flor de Lis, a floricultura por si e a loja de sex shop e moda íntima. Então, ramos bem diferentes um do outro, mas que completam o presente que o cliente quer. Quer dizer que aquela lojinha de bijuteria lá do início deu certo? Deu certo, graças a Deus. Tu tens hoje quantos funcionários? Nós temos hoje em volta de 48 funcionários. Qual é a loja que tem o maior movimento? Olha, não dá para te dizer certo assim, mas temos um movimento nas 5 lojas quase que igual. O fluxo de pessoal mais é na 59, na nossa loja de Garden, e na nossa loja de floricultura da 66. As duas lojas da floricultura, elas se diferenciam. Na 59, o teu showroom é menor, mas a área de jardim é muito maior, muitas mudas diversas. Isso, lá é voltado mais para o garden, né? Para o jardim, onde o cliente vai lá, ele faz o jardim, ele vai, escolhe, ele faz, ele bota a mão na terra. Então nós temos uma gama completa, temos uma variedade completa de produtos, de flores e composto orgânico, vaso, mudas de tamanho pequeno, médio e grande, porte médio, porte grande. E essa aqui na Avenida dos Estados? Mais voltada para o presente mesmo. Eu vi ali muita questão de formatura. Tem isso, muito. A gente agora trabalha forte, né, nas épocas de formatura, que é fevereiro, janeiro e fevereiro, e julho e agosto, formatura de faculdades. Quando eu cheguei, eu perguntei para ti, já brincando, quantas rosas por dia, Alenir? Isso, temos aí hoje girando em torno de 200 rosas por dia cada loja. Cada loja, essa aqui é da 59. Isso, O movimento está bem? Graças a Deus, temos bem. Não podemos dizer que está ruim, embora que o mercado hoje está um pouco ruim para trabalhar em relação à situação econômica do nosso país, mas tá, temos se virando, temos nosso grande trunfo é atender bem o nosso cliente para ele retornar e levar a mensagem que aqui é bom. A concorrência não te faz diminuir também o movimento? Não, não temos esse problemas aí ainda, graças a Deus. São todos irmãos ou todos concorrentes mesmo? Não. Tudo é, a concorrência ela vem para engrandecer, né? Ela vem para crescer. Tu vai ter que fazer melhor que o outro. Não chega a ser uma briga de facão escuro? Não. Graças a Deus, não. Estamos bem. Alenir, o que diferencia a Flor de Lis das demais lojas do ramo que tem na cidade? Eu digo assim que ela é uma loja já conhecida. Temos aí, acho que na 8ª edição do Marcas Líder, que
graças a Deus, sempre pegamos o primeiro lugar na marca mais lembrada do segmento de flores. Então, de repente, isso aí é um pouco que diferencia, né? O nosso atendimento, a nossa variedade, a nossa cumplicidade com o cliente. E temos nada mais do que loja realmente diferenciada. Não temos um segmento que vem dizer, do lado tem uma outra loja igual àquela loja. Não temos, procuramos fazer diferenciado mesmo. Como eu falei, temos sex shop, temos moda íntima, né? Pois é, esse complexo aí que tu falaste antes, ele envolve a família, a família que trabalha. A família unida. Se envolve unida, isso mesmo. Tá, o filho e a filha também estão no negócio. Isso aí, se criaram junto, se formaram e hoje estão tocando junto com o pai. Quem é quem nas lojas? O Kelvin, que é o Kelvin Maciel, ele gerencia e administra por ele mesmo a loja de pet e clínica veterinária. E a Camila gerencia e administra por ela mesma a presente Flor de Lis. E a esposa? A Moda Íntima Sex Shop. Prontinho. Ela é ela ali. E eu, as lojas de flor. As lojas de flor. Isso aí. Por que agora uma terceira loja de flores e tão perto uma da outra? Devido a uma necessidade, a uma cobrança do nosso cliente, já que ele não quer se deslocar até a 59, que ele vai lá e diz, ah, mas é muito, muito lindo lá, mas precisava até mais perto uma loja. Já que tem essa loja aqui há 28 anos, por que não fazer? E devido a tanta cobrança, a gente resolveu então ampliar logo do lado dessa loja, uma loja de garden. Agora, tu não és natural de Gravataí, tu veio de Torres. É, do litoral para cá, há quanto tempo? Na realidade, eu sou um gravataiense há 45 anos. Eu saí de Torres com 10 anos. Então eu morei em Cachoeirinha, 5 anos, e estou em Gravataí há 45 anos. Quer dizer, a Gravataí é uma boa cidade para ti. Sim. Tem sido generosa. Generosa, graças a Deus, né? Temos aí, nessa longa caminhada da vida, só podemos dizer belas conquistas. Qual foi o teu grande momento em Gravataí como empresário, Aline? Foi quando eu fiz o prédio próprio da empresa. Que hoje está a Pet Shop e a Presente. Isso mesmo. Isso foi em que ano? Isso já fazem 5 anos, então foi em 2015, 2014. Isso. E esses outros prédios aqui não são exatamente? Não, esse prédio aqui é locado. O prédio próprio mesmo é só o prédio que tem hoje a Pet Shop e a Presentes. Quais são os planos do Alenir para o futuro aí? Bom, para o futuro é abrir mais essa loja e deixar com que os filhos agora tomem conta do negócio. Tocam para frente, fazendo por merecer, e a gente vai tentar descansar um pouco. O Alenir é aquele empresário arrojado que investiu e expandiu, já está pensando no pijama e na pantufa? Não bem aí. Eu acho que é vigiar de longe, né? Fazer com que essa geração dele que continue a tocar o barco. Quer dizer, tu é adepto daquele ditado que o olho do dono é que engorda. E engorda o boi, isso aí. É isso aí mesmo. Tem que estar próximo, tem que estar vigiando, tem que estar dando apoio. Nas floriculturas, o que é que sai mais? É aquele arranjo de flores para o dia dos namorados, dia das mães, ou é aquela rosinha que o marido leva para fazer as pazes com a mulher? Não, como você vê, se eu vendo em torno de 200 rosas por dia, eu tenho aquele cliente que ele passa um dia sim, um dia não, e pega uma rosa para a filha, para a esposa, para presentear alguém. Então, nós temos uma venda constante, claro que com pico maior, que é namorados, sem dúvida nenhuma, que é a nossa grande safra, e mães. E mais. Já aconteceu do marido chegar aqui, faz o arranjo mais bonito do mundo para mim fazer as pazes em casa? Já, bastante, bastante. E dá certo. Ele volta aqui, ó, deu certo. Mas aí, nesse caso, é mais rosas, orquídeas, o que é? Não, muito é rosas, realmente. A rosa ainda é o tradicional da floricultura, da flor de lis ainda. É o tradicional, é o que o pessoal procura, porque a gente tem uma qualidade, trabalhamos com rosa importada, uma rosa de realmente bonita. De onde que vem a rosa? Eu tenho a rosa colombiana e tenho a rosa que vem, que é nacional, daí seria a rosa que vem de Minas, e algumas também produzidas na Grande São Paulo. E como é que faz para preservar a rosa que vem de tão longe assim? Não, essa rosa que vem da Colômbia, essa rosa colombiana, ela é um transporte rápido, né? É avião, ela é colhida, em 3 dias está com nós já, e aqui mantém ela em refrigeração tipo 10 graus, e ela se mantém perfeita.
E a rosa mineira é a mesma coisa? A rosa mineira é a mesma coisa também. Só que essa vem menos, vem mais rápido até. Tudo por avião? A mineira não, a mineira vem através de caminhão refrigerado. Refrigerado. Isso. Além das flores, vocês vendem vasos, vendem... A nossa gama de produto pro garden, né? É o composto orgânico, o vaso decorativo, temos adubos, vasos mais comuns, o vaso plástico, enfim, mudas, a planta própria, mudas para forração de jardim ou para jardim. E aí vai, como eu falei antes, né, as plantas de grande porte também, como fênix, palmeiras, enfim. Quer dizer, a Flor de Lis é uma microempresa de sucesso? Olha, dá para dizer que sim. Se está até hoje no mercado, 28 anos, dá para dizer que é. Tá bom. Muito obrigado, meu amigo. Ok, eu que agradeço. Um dos segmentos da Flor de Lis é a Flor de Lis Pet. E aqui dentro da loja nós conversamos agora com o Kelvin, que cuida do aquarismo. Fala para nós como é que é o aquarismo marinho, que é pioneiro no município, Kelvin? Sim, sim. Aqui dentro do município de Gravataí é a única loja que trabalha, que tem uma estrutura toda montada para atender o cliente de aquário marinho. Então, pessoas de Porto Alegre, da grande... Porto Alegre em geral, Sapucaia, Canoas, vem aqui na loja buscando esses animais e montando aquário. Mas a gente tem clientes de Rio Grande, Pelotas, Caxias, que descem para vir aqui devido à quantidade de animais que tem e todo o material que a gente fornece para eles. Agora, você acha que chega a fazer eventos aqui dentro para atrair, obviamente, consumidores? Claro, claro. A gente faz eventos geralmente semestralmente. Quando a gente pega mais animais, a gente oferece uma variedade maior ainda de animais para difundir mesmo o aquarismo no Rio Grande do Sul. A gente sabe que em outros estados, como em São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio de Janeiro principalmente, que é um polo da biodiversidade marinha, tem muitas lojas, tem muitos hobistas que gostam, que praticam aquarismo. Então a gente tenta trazer um pouco daquilo para cá, para o Rio Grande do Sul, para a gente poder também fazer com que o hobby cresça, com que as pessoas queiram ter o aquário marinho e aprendam como ter um sistema, ter um micro-oceano em casa. Quer dizer, esse aquário aqui na nossa frente, ele tem água salgada, peixes marinhos e corais vivos também? Isso. Todo o sistema marinho é um pedaço, é um recife de corais dentro de um aquário. Então aqui tu pode ter todos os peixes que a gente costuma ver pela TV, o Nemo, como foi muito famoso pelo filme, a Dory, todos eles podem ser criados em aquários. É uma maneira sustentável de criar o hobby, além de servir também como um abrigo da biodiversidade marinha. Hoje o aquarismo, além de poder ser usado como decoração em casa, ele também é abrigo para várias espécies marinhas e salvos muitos casos da extinção devido ao aquarismo. Agora, tu não traz essa água lá do Atlântico, isso aqui tu produz aqui, como é que faz? Justamente, a gente utiliza um sal sintético que é específico mesmo pro aquário. A gente mistura isso na água antes, depois introduz no aquário. E como é que sabe o nível ideal? A gente utiliza medidores, né, existem densímetros e refratrômetros que são próprios para isso. Então a gente mede a densidade da água com esses aparelhos e depois utiliza eles no aquário. Quantos tipos de peixes marinhos tem por aqui? Na loja hoje a gente trabalha com aproximadamente de 20 a 30 espécies de peixes, salvo épocas do ano em que mais espécies são liberadas. Como são espécies que precisam da autorização do IBAMA para ser comercializadas e muitas são importadas dependendo da disponibilidade da extração em outros países, então existem épocas em que a gente tem uma diversidade maior. Geralmente no verão da Europa, por exemplo, mais espécies vêm para a nossa região.
Agora, tem muito aquário de água doce também. Quais são os mais procurados? Geralmente são os quinhos, né? Os quinhos e as carpas, que também são usados em lago. Além de discos, a cara de discos, que são, é o chamado rei do aquário. É uma das espécies que o pessoal mais procura. Além de peixes menores, aquários comunitários. Onde a gente coloca platis, paulistinhas, espadas e uma infinidade ainda de espécies.